Eu sempre fico maravilhado com o fato das aves viverem no ar. O ambiente delas é esse fluido invisível que nos cerca, a atmosfera. Se você parar para pensar, a pergunta que naturalmente nos ocorre é como elas podem voar? Durante a minha infância, meu pai trabalhava como engenheiro aeronáutico e um dos princípios que ele me ensinou e que desde então eu nunca esqueci é que se algo funciona, nunca é por mero acidente. Voos bem-sucedidos, voos controlados, têm que ser coordenados e cuidadosamente projetados. Eu sempre imagino seres humanos observando os pássaros por milênios, nutrindo o desejo de voar como eles. E finalmente, na passagem do século XIX para o século XX, finalmente descobrimos como voar com a ajuda de máquinas. Desde que os seres humanos se estabeleceram na Terra, seus olhos e corações foram direcionados para o céu. O nosso fascínio pelo voo e o desejo de experimentá-lo inspirou uma variedade de invenções capazes de nos alçar, pelo menos temporariamente, ao universo aéreo. Mas apesar de todo esse brilho criativo, essas construções são sempre aeronaves movidas mecanicamente e qualquer projeto perde na comparação para a asa de uma gaivota. O pássaro é a mais avançada das máquinas voadoras e observá-lo planando ao vento é constatar o que o poeta William Blake uma vez chamou de uma porção de genialidade. Mais de 9 mil espécies de pássaros já foram identificadas em todo o mundo e praticamente todas elas podem voar. Elas prosperam em todos os ambientes, cada uma equipada para resistir aos desafios específicos de cada clima ou geografia. E cada uma resultado direto de um processo biológico perfeitamente executado através de um maravilhoso veículo. Variando em peso entre 250 e 900 gramas, um ovo fertilizado é um pacote de vida. Uma fábrica na qual os mecanismos que carregam cada elemento da existência de uma ave são meticulosamente desenvolvidos em questão de semanas. Dependendo da espécie, uma fêmea pode pôr até 20 ovos por temporada. Ela irá então se dedicar a cuidar dos ovos por um período de incubação, que geralmente dura de 2 a 7 semanas. Desde Aristóteles, os cientistas vêm estudando ovos de galinha para desvendar os mistérios do desenvolvimento de uma ave a partir de uma única célula. Lembre-se de que todas as aves se desenvolvem da mesma forma. Então, se estou observando uma magnífica ave voando, digamos, um andorinhão, uma andorinha ou algo assim, ela vai se desenvolver exatamente da mesma forma que o embrião da galinha. E todo o mecanismo necessário para o voo, toda adaptação para o voo encontrado numa pomba e também em águias e abutres, estará presente também na galinha. O processo de desenvolvimento se inicia logo depois da fertilização e é acelerado quando o ovo é posto. Enquanto milhares de células se multiplicam rapidamente e se organizam dentro da casca protetora. Nas primeiras horas, nós já vemos todas as fundações do organismo futuro sendo estabelecidas. Vemos as partes da frente e de trás, de cima e de baixo e toda a cadeia de eventos acontecendo sucessivamente. Onde vai ficar a cabeça? Onde vai ficar o rabo? Onde está a direita, a esquerda? O que é a frente ou a parte de trás?
todos esses eixos são logo estabelecidos. E à medida que as células se movem, se encaminham para as posições no embrião, de onde crescerão, elas também vão se transformando para suas futuras funções. Na maior parte dos casos, se comprometendo com tarefas específicas e irreversíveis. No segundo dia, a coluna vertebral da ave, ouvidos e olhos tomam forma. Os seus sistemas vasculares e circulatórios são formados e o coração baterá pela primeira vez. Na 46ª hora, a cabeça do embrião começa a se posicionar em sua posição fetal. Durante o segundo dia, uma rede de vasos sanguíneos se espalha do embrião para a gema. Assim, nutrientes vitais serão assimilados pelo organismo em crescimento. Devemos prestar atenção aos detalhes. Temos genes sendo ligados e desligados, interação, comunicação celular. É uma dança elaborada. É como o balé acontecendo num palco com milhares de dançarinos, todos fazendo exatamente o que devem fazer sob comando, na ordem certa, na sequência certa, no momento exato. Esse processo em si é maravilhoso. Vai além do nosso conhecimento. Com as bases de todos os sistemas fundamentais e órgãos já posicionados, os próximos 19 dias são devotados a completar esse desenvolvimento. Partimos de apenas uma célula que pode se transformar em tudo. Então, depois de 21 dias, bilhões de células diferentes cumprirão centenas e centenas de tarefas diferentes no organismo. Em todo esse processo, há velocidade, eficiência e elegância. O que estamos vendo é um mecanismo em ação, informação sendo traduzida para um produto físico. Momento a momento, máquinas cumprindo funções. É realmente incrível. Realmente incrível. Todas as aves, ao nascerem, carregam dentro de si as mesmas necessidades. Café da manhã, almoço e jantar. Fracos e muitas vezes cegos por vários dias, a maioria dos filhotes é totalmente dependente de seus pais para se alimentar. Rapidamente, eles aprendem a associar as vibrações do pouso de um adulto no ninho com a chegada da sua próxima refeição. À medida que as jovens aves crescem, seus músculos se fortalecem. As primeiras penas vão surgindo e se alinhando, asas funcionais vão tomando forma. Tudo em função do empreendimento que vai definir o resto de suas vidas. O voo. Seus pais não vão alimentá-los para sempre. De fato, esse é um dos encorajamentos que os pais usarão para que seus filhos possam voar. Eles vão manter uma certa distância deles. Não vão alimentá-los no ninho, para que eles tenham que sair. Observaremos então jovens pássaros se preparando para essa tarefa, se posicionando na beira do ninho, antecipando o que as asas podem fazer por eles.
Pássaros oceânicos de ilhas remotas passam dias observando seus pais antes de tentar o seu primeiro voo. Devemos presumir que eles aprendem muito rápido. Aqui está um filhote com penas que vão gradativamente crescendo e algumas penas de adulto já começam a aparecer. Finalmente as asas se formam. Ele passa o dia inteiro treinando batimentos de asas no solo para fortalecer os músculos das asas. Então chega o grande dia em que o seu pai ou a sua mãe decidem que já é tempo de voar. Eles o encaminham para a beira do abismo. Ele pula do abismo e, para sua grande surpresa, ao abrir as asas como seus pais, ele consegue voar, consegue subir. Eles precisam do instinto necessário para conseguir fazer isso. Presume-se que o instinto está plantado em algum lugar da genética do seu organismo. E, uma vez que eles decolam, o instinto fornece uma noção básica de como movimentar suas asas, movimentar a cauda e como se orientar em três dimensões para voar com sucesso. De alguma forma, as aves voadoras já vêm com essa informação embutida. Se você considerar que o voo é um comportamento, eu diria que é uma questão de tudo ou nada. Você não pode voar parcialmente, porque o voo requer não apenas um par de asas, mas uma biologia completa, coordenada para esta função. O voo das aves depende de um equilíbrio crítico de desenho aerodinâmico, força física e peso mínimo. E cada parte da anatomia de um pássaro ajuda a preencher esses critérios. Existe um notável equilíbrio que a ave deve manter entre a força estrutural dos ossos e a necessidade de voar. Para poder voar, uma ave deve ter força suficiente para se libertar das amarras da gravidade e ser leve o suficiente para manter a sustentação no ar. O seu sistema ósseo é fundamental para o seu sucesso. O pelicano adulto pesa mais de 9 quilos e tem força para voar centenas de quilômetros antes de pousar. No entanto, o seu esqueleto inteiro pesa menos de 900 gramas. Como? A maior parte dos ossos de um pássaro são ocos e reforçados por uma rede interna de vigas e reforços. O resultado é uma estrutura leve e mais durável, capaz de resistir à pressão constante do bater das asas, decolagens e pousos. As penas cumprem várias funções muito, muito bem e são específicas na sua forma e na sua anatomia. As aves são cobertas por vários tipos diferentes de penas. Diretamente sobre a pele, uma capa grossa e macia de penas provê um excelente isolamento. A parte inferior é composta de várias camadas de contorno e penas primárias. Essas camadas externas dão à ave o seu formato aerodinâmico, proteção contra a umidade e a habilidade de manobrar livremente no ar. Para fazer isso, devem ser leves, fortes e extremamente flexíveis. Quando um ganso canadense se aproxima de um lago, as longas penas primárias na ponta das asas se dobram e se abrem como uma cortina veneziana. Simultaneamente, a alula, três penas que saem do pequeno osso,
se levantam para criar resistência e alterar o curso turbulento do ar que passa sobre a asa. A ação precisa desses mecanismos impede o stall e diminui a velocidade da ave para um pouso controlado e suave. São necessários músculos especiais para mover essas asas. Por isso, os músculos peitorais em particular são muito desenvolvidos. Centenas de músculos, tendões e ligamentos movimentam uma gama variada de movimentos de asa. As peças centrais desse sistema são os músculos do voo. O pectoralis major. E sob este, o supracoracoideus. Juntos, eles formam o motor do voo aviário. Ao se contraírem, os músculos peitorais puxam o osso do úmero de cada asa para baixo, criando impulso e sustentação. Numa resposta imediata, o supracoracoideus, conectado por um tendão à parte superior do úmero, funciona como uma polia para levantar a asa cada vez que o músculo se contrai. É mais um incrível desenho, porque esse sistema de polia elimina a necessidade de um músculo grande e pesado sobre o ombro para movimentar as asas. Ao invés disso, os músculos permanecem debaixo das asas, ajudando a criar um centro compacto de gravidade que realmente estabiliza o corpo da ave durante o voo. Todas as partes do corpo de um pássaro são integradas para tornar o voo possível. Tudo acontece em função da redução do peso. Tudo que pode ser movido para a frente do centro de massa é movido. São adaptações de engenharia, são refinamentos, são sistemas múltiplos trabalhando num conjunto perfeito, de forma totalmente coordenada e ao mesmo tempo. Uma vez montado, esse quebra-cabeça e suas peças se encaixam de forma perfeita. Então a magia acontece e os pássaros voam. Em novembro de 2011, a revista Time reconheceu um modelo em miniatura como uma das melhores invenções do ano. Criado para copiar o voo de um beija-flor, o veículo aéreo Nano, ou VAN, foi desenvolvido por uma equipe de engenheiros do sul da Califórnia. Este protótipo experimental de um drone de espionagem vem equipado com uma câmera de vídeo e pode subir, descer, flutuar, além de voar em qualquer direção. É uma obra de engenharia sensacional. Um trabalho realmente incrível, especialmente quando consideramos que todas as peças foram encaixadas numa embalagem que pesa o mesmo que uma pilha tamanho AA. Mas em termos de complexidade e habilidades, o VAN está ainda anos-luz atrás da ave que inspirou sua criação. O beija-flor é uma das aves mais fascinantes que eu já encontrei. Eu decidi dedicar boa parte da minha vida a estudá-los, filmá-los e a conhecê-los melhor. Existem 343 espécies reconhecidas no momento e todas elas são encontradas nas Américas do Norte, Central e do Sul. Vibrante, bonito e maravilhosamente único, o beija-flor está entre as criaturas mais maravilhosas do planeta. Muitas vezes chamados de os helicópteros da natureza, por suas atividades acrobáticas e movidos por asas que batem até 100 vezes por segundo, eles são únicos no universo aviário. O beija-flor é feito para ser veloz e ágil.
com movimentos rápidos e acrobacias incríveis, voando para trás, para frente e pairando no ar. A cauda é o órgão de equilíbrio. Ela os ajuda a determinar a sua direção. Eles podem levantá-la para subir, abaixá-la para descer e podem usá-la para um voo lateral. São altamente manobráveis. Num beija-flor típico, a musculatura de voo representa cerca de 43% da massa corporal. Com isso, eles têm um tremendo poder de fazer manobras que a maioria das aves sequer pode sonhar. Normalmente, o beija-flor utiliza três tipos especializados de voo. Ao voar para frente, as asas batem rapidamente para cima e para baixo, gerando empuxo. Para a flutuação, seu ângulo de movimento é radicalmente ajustado para criar uma figura em forma de oito, que estabiliza o corpo da ave em relação ao ar que a sustenta. Ao voar para trás, as asas se movem num padrão circular, acima da cabeça da ave. Nenhuma outra ave pode voar desta forma, pois nenhuma outra ave tem um sistema esquelético desenhado para funcionar como o de um beija-flor. Isso se torna ainda mais óbvio quando comparamos um beija-flor com uma ave maior de rapina. Para a águia de cauda vermelha e praticamente todas as outras espécies de aves, a mecânica de voo é semelhante. Suas asas batem verticalmente como pás articuladas, criando sustentação apenas com o movimento para baixo. Por outro lado, ao flutuar, um beija-flor bate as suas asas para frente e para trás para gerar sustentação com ambos os movimentos. O beija-flor precisa flutuar numa posição fixa, o que significa que necessita de sustentação constante. A junta do seu ombro fornece uma solução única para esse problema. Ele consegue obter uma rotação de 140 graus nas asas ao girar o osso do antebraço. Quando o osso gira, a asa inteira se inverte no movimento para cima e nesse momento gera parte da sustentação necessária para manter a estabilidade no ar. O estilo de vida rigoroso do beija-flor é também sustentado pelos seus sistemas musculares, metabólicos e circulatórios. Para manter essa massa de musculatura de voo repleta de sangue oxigenado, o coração da ave deve bater até 1.250 vezes por minuto. Pare para pensar na velocidade das sinapses nervosas, tudo isso controlado por nervos funcionando a uma incrível velocidade para tornar isso possível. O combustível de voo do beija-flor consome o dobro do seu peso corporal e nutrientes diariamente. Por isso, enquanto está acordada, a ave se alimenta a cada 10 ou 15 minutos. Existe uma estimativa de que, para sobreviver, um humano adulto com um metabolismo comparável necessitaria 70 quilos de alimentos a cada 24 horas. Apenas mais uma grande demonstração da engenhosidade da anatomia de uma ave. A língua do beija-flor tem o dobro do comprimento do seu bico e pode penetrar profundamente numa flor. Até recentemente, muitos cientistas acreditavam que as aves utilizavam ação capilar para sugar o néctar com suas línguas para dentro da boca. Quase que como uma água que espontaneamente sobe pelo canudo dentro de um copo. Mas descobertas fascinantes da Universidade de Connecticut demonstraram que o mecanismo em ação é muito mais dinâmico do que se imaginava. A língua do beija-flor, na verdade, aprisiona o néctar e é equipada com dois tubos estreitos que sugam com eficiência. A extremidade de cada tubo é segmentada com uma série de compartimentos que são ligados a um eixo de suporte. Quando a ave não está se alimentando, os compartimentos formam duas fileiras de reservatórios fechados que se retraem de forma compacta dentro do bico. Mas quando o beija-flor se alimenta, sua língua passa por uma dramática transformação.
Ao penetrar na flor, a língua se estende para entrar em contato com o néctar. Quando imersa no fluido, a ponta se divide e em cada uma delas os invólucros se abrem sistematicamente. Então, à medida que a língua é retirada, as abas se fecham para poder selar e captar o néctar, que então vai para a boca da ave. Todo o processo é executado automaticamente em menos de um vigésimo de segundo, milhares de vezes por dia. De flor em flor, em flor, em flor, esse corpo brilhoso e iridescente parece ter a qualidade de uma joia. A sua linda complexão, as cores e o som que eles produzem. Para mim, de certa forma, a maravilha do beija-flor quase que transcende a linguagem. Nós reagimos ao que vemos num nível que poderíamos considerar mais profundo do que a racionalidade. Não chega a ser irracional, mas é quase como a reação ao trabalho de um artista. Nesse nível, respondemos com a nossa alma, com as nossas emoções. O que dizer? As palavras não fazem justiça, então observamos e aplaudimos. O universo aviário é uma mistura do misterioso com o inesperado. Uma variedade de comportamentos que pode surpreender, inspirar e encher o coração humano de admiração. Numa manhã de janeiro, no sul da Inglaterra, um bando de estorninhos europeus parte de um descampado no qual passaram a noite anterior. Numa explosão de movimento e som, as aves se dispersam nos campos vizinhos nos quais se alimentarão durante o dia. 12 horas mais tarde, cada um vai retornar para tomar parte numa das demonstrações mais espetaculares da natureza. Para o cineasta Dylan Winter, os estorninhos têm sido uma fonte de fascínio e de estudo. Venho fotografando a natureza há mais de 30 anos. Já filmei comportamentos de animais em todo o planeta. Mas nunca vi nada parecido com o que acontece aqui em Otmoor, que fica a 5 quilômetros da minha residência. É realmente de cair o queixo. É quase inexplicável. E hoje à noite vai ser perfeito. No final da tarde, pequenos grupos de estorninhos iniciam a jornada de volta para os juncos e pântanos que os abrigaram na noite anterior. Os estorninhos viajam longas distâncias diariamente. Viajam até 50 quilômetros para o seu poleiro. Eles se locomovem por corredores aéreos invisíveis, fazendo curvas pelo campo, evitando a turbulência que pode ralentar o seu deslocamento. Todos eles se juntam para se manter aquecidos e seguros num grupo numeroso. Ao cair da noite, pequenos grupos se transformam em enormes bandos chamados de murmurations, ou murmúrios, um nome inglês, possivelmente derivado do som produzido por 500 mil de asas batendo. Podemos observá-los se juntando no ar, com até 300 mil indivíduos em apenas um bando. São pássaros muito inteligentes que conferem seu local de pernoite, garantindo que não haja nenhum predador por perto. Qualquer ave de rapina ou raposas serão cuidadosamente localizadas antes que eles pousem. A
Após completarem a pesquisa inicial do terreno, os bandos se juntam pela última vez. Como um enorme organismo, eles graciosamente voam pelo céu ao anoitecer. Se uma águia ou um falcão se aproximarem, tenderão a um estado de confusão e se afastarão por causa da enorme massa dos movimentos do bando. Ao observá-los através de lentes, fica difícil de acreditar que eles não vão se chocar uns com os outros. Com movimentos e curvas radicais quase colados, e o céu chega a escurecer com a densidade do bando. Dá para se ouvir um grande ronco no ar. Subitamente, eles vão descendo como pedras de granizo gigantes. É de tirar o fôlego o pouso do bando nos poleiros para passar a noite. Este magnífico fenômeno levanta uma questão óbvia. Como é possível que tantas aves evitem colisões e mantenham tanta precisão no ar? Embora muitas das explicações científicas por trás dos murmurations ainda estejam sendo pesquisadas, estudos recentes na Itália e nos Estados Unidos produziram pelo menos uma explicação parcial. Cientistas fotografaram partes de um bando de dois ângulos e usaram os dados para identificar a localização individual das aves. Dessa forma, eles mapearam a localização exata de 1.300 estorninhos dentro de um murmuration e criaram modelos em 3D para reconstituir seus movimentos. Aparentemente, a pesquisa indica que um único estorninho não pode monitorar o bando inteiro. Em vez disso, eles calculam a distância entre eles e a ave mais próxima no seu entorno, os que estão à sua esquerda, direita e especialmente à sua frente. Cada estorninho monitora apenas as posições dos 6 ou 7 pássaros mais próximos. Eles parecem seguir uma regra bem simples. Se o seu vizinho se mover, mova-se também. O resultado é que a menor mudança de direção de um estorninho pode gerar uma reação em cadeia que se espalha por todo o bando, criando uma variação constante dentro dessas imensas formações. É semelhante à formação dos pilotos de aviões caça que voam em formações apertadas, com as pontas de asas às vezes distantes apenas alguns centímetros. Eles utilizam uma propriedade chamada distância topológica, na qual os pilotos individualmente não monitoram a formação completa. Ao invés disso, eles observam o seu vizinho mais próximo e reagem a todos os movimentos que ele executa no ar. As manobras aéreas de 200 mil estorninhos ainda exigem mais. Cada ave deve sentir e reagir às oscilações do bando em menos de 100 milésimos de segundo, quase 3 vezes mais rápido do que um piscar de olhos. Suas decisões instintivas são perfeitas. É um balé, uma coreografia que estamos apenas começando a entender. Pássaros tão comuns com um comportamento tão extraordinário. Aprendemos muito sobre os estorninhos, mas ainda existem muitas perguntas para as quais não estamos nem perto de ter uma resposta. Esses murmurations são tridimensionais. Um bando se move em várias direções ao mesmo tempo, mas aparentemente não há um líder específico. Então, quem decide virar à direita ou à esquerda? Ou quando vão formar uma esfera gigante ou a forma de um leão no céu? Quem transmite a mensagem da hora exata para voltar para o abrigo noturno? Como isso é transmitido aos 100 mil pássaros num piscar de olhos?
Talvez nunca cheguemos a ter todas as respostas, e eu aceito isso, porque cada vez que eu venho aqui numa noite de inverno, eu ainda sinto arrepios e ficarei sempre maravilhado. E irei para casa pensando, que coisa maravilhosa. Eles também já foram chamados de os pássaros do sol, pois passam mais de 8 meses por ano na luz do dia perpétua dos verões polares. Do final de maio até o princípio de agosto na região ártica do Alasca ao norte da Europa e da Ásia. Depois de novembro a abril, na Antártica, no mar de Weddell. Neste processo, eles viajam de polo a polo durante a mais longa migração de qualquer animal na face da Terra. Eles são os Sterna paradisia, os larídeos árticos. Muitas aves migram, mas até onde sabemos, o larídeo ártico tem que estar perto ou no topo da lista, por essa incrível realização. Quanto mais eu aprendo sobre os larídeos árticos, mais eu sinto vontade de construir um altar para eles por pura admiração. De uma extremidade do planeta a outra, passando a maior parte das suas vidas no ar, eles sempre me deixam maravilhado. A migração épica do larídeo ártico é uma busca de alimento e de proteção para criar os seus filhotes. A localização básica dos seus ninhos ao norte, as suas áreas de alimentação do sul foram identificadas nos anos 60. Mas era impossível rastrear as aves sobre o oceano aberto. Informações detalhadas sobre as suas rotas de migração praticamente não existiam. Muitos pesquisadores especularam que os larídeos, depois de procriar no Atlântico Norte, seguiam a costa da Europa e da África nos percursos para o sul e para o norte, numa ida e volta de aproximadamente 35 mil quilômetros. No entanto, ainda não existe evidência que confirme essa teoria. Para Karsten Eggevang, do Instituto Natural de Recursos da Groenlândia, o desafio de mapear com exatidão a migração dos larídeos inspirou uma pesquisa pioneira e descobertas revolucionárias. Desde a infância, eu venho observando pássaros. Eu já conheci os larídeos árticos desde os anos 60. Já sabemos que o larídeo ártico provavelmente fez essa longa migração, mas nunca conseguimos provar ou descobrir os detalhes. Para mim, é como um mistério que ainda não foi resolvido. Em 2007, Eggevang liderou uma expedição até a Ilha Sand, um pedaço de terra desolada na costa nordeste da Groenlândia. Aqui, 1000 pares de larídeos árticos chegavam a cada junho para se alimentar, se acasalar e pôr seus ovos. A base da pesquisa de Eggevang eram os geolocadores, coletores de dados feitos para gravar e medir os níveis de luz do sol ambiente e posições geográficas ao longo de toda a rota dos larídeos. Pesando apenas 1,4 gramas, eram pequenos o suficiente para serem colocados nas patas das aves. Mas o peso reduzido trouxe uma limitação. Como os coletores não podiam transmitir os seus dados em tempo real, esses só poderiam ser recolhidos no ano seguinte. Então, no verão, você equipa a ave com esse aparelho, solta a ave, e então você volta no ano seguinte e tenta localizar exatamente o mesmo indivíduo para capturá-lo e recuperar os dados.
Ao longo de 4 semanas, 50 larídeos foram equipados e soltos. Eggvang então voltou para Dinamarca, enquanto as aves voavam para a Antártica para sua alimentação de verão no Mar de Weddell. Nós aguardamos por 1 ano na Dinamarca e especulamos quantas aves voltariam no ano seguinte. E não tínhamos a menor ideia de quantos aparelhos recuperaríamos, ou até se conseguiríamos recuperar uma ave só que fosse. Em julho de 2008, Eggvang voltou para a Ilha Sand e iniciou a quase impossível tarefa de recuperar os aparelhos. Realmente se gasta muito tempo tentando encontrar a ave no ano seguinte. Temos que localizar a ave no ar e depois segui-la até o seu ninho. A única forma de fazer isso é passando um tempo enorme olhando para cima para centenas de larídeos árticos ao mesmo tempo, e estávamos procurando um pequeno anel com os dados embutidos. Portanto, era muito difícil localizar os aparelhos no ar. Uma vez que um coletor era localizado na pata da ave, tínhamos que focar naquela ave em particular e segui-la por terra até que ela revelasse o local do seu ninho. Então colocávamos uma armadilha para pegá-la. Incrivelmente, após quase 1 ano e milhares de quilômetros no mar, 10 dos coletores foram recuperados. Mas apesar do sucesso, o otimismo de Eggvang era comedido. Ele estava isolado no campo sem eletricidade para baixar os dados. Sendo assim, a confirmação de que o equipamento realmente funcionou só aconteceria no seu retorno à Dinamarca. Então eu tive que esperar 1 mês até voltar ao escritório e baixar os dados. Demorou mais alguns minutos antes que os dados começassem a entrar no meu computador. Então, por uns minutos e com muita expectativa, descobri que 9 dos 10 coletores que nós tínhamos continham um ano completo de dados. Foi muito, muito empolgante. Tivemos acesso a informações completamente novas sobre a migração dos larídeos para o Ártico. Fiquei muito, muito contente com os resultados. Em janeiro de 2010, Carsten Eggvang publicou suas descobertas no informativo científico Proceedings of the National Academy of Sciences. Seu trabalho atraiu atenção internacional e revelou novos fatos sobre a mais longa migração em todo o mundo. A primeira descoberta de Eggvang foi um foco biológico de alimentação no meio do Atlântico Norte. Após deixar a Groenlândia, as aves pararam para se alimentar por quase 1 mês, em águas profundas e ricas em vida marinha, o local ideal para armazenar reservas energéticas para o resto da jornada. Ao deixar o Atlântico Norte, os larídeos se dirigiram ao sudeste, na direção da costa da África. Ao se aproximarem do Equador, eles surpreenderam Eggvang novamente, ao dividir a sua rota. Metade das aves continuou ao longo da costa africana, enquanto a outra metade se dirigiu ao oeste na direção do Brasil. Apesar de separadas por milhares de quilômetros, as aves mantiveram o foco no seu destino final. E em novembro, elas chegaram à Antártica, à medida que as temperaturas subiam no hemisfério sul. Uma vez na Antártica, as aves encontram uma grande quantidade de plânctons, que são seguidos por quantidades enormes de pequenos peixes. No início de abril, os larídeos descansados e alimentados sentiram a aproximação do inverno. E em poucos dias, a população inteira estava voando para o norte. Eggvang descobriu que para tirar partido dos ventos globais, os pássaros descreviam um percurso em forma de S, num corredor que vai do Mar de Weddell até a Groenlândia, a rota mais eficiente em termos de energia de polo a polo. Voando sem escalas por 2 meses, eles percorreram até 500 quilômetros por dia e chegaram juntos à Ilha Sand durante a primeira semana de junho.
O momento do retorno era crítico, já que o período disponível para se acasalar, pôr seus ovos e criar os filhotes é de mais ou menos 8 semanas. Em meados de agosto, mais um inverno ártico estava chegando. E mais uma vez, essas aves do sol instintivamente se dirigiram para o sul. Durante o percurso, novamente as aves enfrentaram os desafios da distância, do clima e da navegação, para completar uma migração que alguns larídeos árticos vão realizar 30 vezes durante as suas vidas. Impressionante, não acham? Ou seja, a capacidade de encontrar um caminho tão longínquo e depois voltar exatamente para o mesmo lugar no qual passaram o verão passado para recomeçar a sua reprodução. A viagem de ida e volta do larídeo ártico é de aproximadamente 70 mil quilômetros. Se você multiplicar isso pelo tempo de vida deles, cada um vai viajar aproximadamente 2 milhões e 400 mil quilômetros. Mais ou menos a mesma distância que o larídeo ártico viajaria se fosse para a Lua numa viagem de ida e volta 3 vezes durante a sua vida. É realmente incrível. Qualquer que seja a sua espécie, um pássaro em voo é uma mistura consumada de beleza e de desenho funcional, já que cada um é uma obra de arte viva que abarca os mais altos níveis de engenharia. Hoje, assim como há vários séculos, a sua origem inspira uma busca por explicações. Existe um termo na filosofia da ciência que era muito usado no princípio do século XIX, e o termo é vera causa, ou causa verdadeira. O que é a verdadeira causa de alguma coisa? No caso específico das origens do voo, temos uma função complexa, com toda a anatomia associada ao comportamento e tudo mais. A questão aqui é, que causa seria suficiente para transformar isso em realidade? Qual seria a vera causa do voo aviário? Desde o final do século XIX, praticamente todas as pesquisas foram limitadas aos processos naturais. Mais especificamente, à evolução darwiniana. Essa visão da biologia abriu portas para várias teorias sobre a origem das aves voadoras. Muitos cientistas agora argumentam que pequenos dinossauros gradualmente desenvolveram penas, asas e voo controlado ao longo de milhões de anos, ao correr e pular para escapar dos predadores, pular de galho em galho nas árvores, ou agitar braços cobertos de penas para pegar insetos voadores. Cada uma dessas teorias é altamente controversa. E cada uma afirma que a única causa real do voo é baseada no materialismo científico e na premissa de que matéria e energia são tudo que existe no universo. Do ponto de vista materialista, você precisa de alguma história causal, algum testemunho de como esta função única veio a existir. E esse é o ponto crítico. Não se pode incluir um criador, nenhuma inteligência envolvida. A mente está excluída como uma possibilidade causal. Esta premissa foi entendida eloquentemente pelo prêmio Nobel Francis Crick, quando ele afirmou: os biólogos devem sempre ter em mente que o que eles veem não foi criado, e sim evoluído. É tão difícil não utilizar uma linguagem que sugira um propósito na biologia, porque em toda parte vemos um propósito e vemos um projeto. No entanto, todos ficam repetindo: é só a aparência de uma intenção. É só a aparência de que tudo foi projetado para cumprir uma função. Existe uma razão pela qual uma regra como esta seja imposta. Porque se não for, você verá que houve um projeto. É o que a lógica do nosso cérebro está nos dizendo. Intuitivamente, a aparência de um projeto na natureza é inquestionável.
e oportunidades para testar a sua validade estão presentes numa rede de sistemas biológicos que tornam o voo aviário possível. Um grande exemplo é a pena. As penas de uma ave são posicionadas para criar um fluxo de ar altamente eficiente, que produz sustentação quando se move rapidamente por cima do topo curvo da asa e mais devagar por debaixo da mesma. Como consequência disso, há um diferencial de pressão. Há maior pressão empurrando por baixo da asa do que por cima. De certa forma, é como se a ave fosse sugada para cima no ar. Quando uma ave plana ou bate asas, uma rede de músculos, ligamentos e ossos constantemente ajusta a posição das penas para conseguir um maior grau de manobrabilidade. A precisão inerente desse sistema fica ainda mais evidente quando a estrutura de uma única pena está sob uma lente de aumento. Uma pena pode conter 1 milhão de partes individuais e a sua estrutura geral é suportada por um tronco central oco. E saindo diagonalmente do tronco, centenas de tiras chamadas de farpas dão às penas flexibilidade e a sua forma aerodinâmica. Se nos aproximarmos ainda mais, veremos que cada farpa contém centenas de estruturas ainda menores, chamadas bárbulas. As bárbulas estão dispostas em grupos de pares opostos. As que se estendem de um lado da bárbula contém uma camada de ganchos microscópicos. As do lado oposto têm as arestas enroladas. Por sobreposição, as bárbulas se entrelaçam com as arestas para criar mecanismo semelhante ao zíper. E numa escala maior, um padrão de esqueleto de arenque, que bloqueia a passagem do ar, possui grande flexibilidade e permite à ave facilmente reparar danos à superfície das suas asas. A não ser que todos os componentes individuais encontrados nas penas trabalhem juntos, de forma apropriada, você simplesmente não vai ver uma pena funcional. E não podemos esquecer de que essas penas são somente uma pequena parte dessa enorme combinação de sistemas que permitem uma ave voar. A exigência física do voo aviário é intensa. E dúzias de sistemas biológicos foram criados para superar cada desafio. A enorme quantidade de energia e força que um pássaro requer são produzidas por corações que batem mais de 500 vezes por minuto. Por músculos peitorais enormes que nunca deixam de energizar as asas. Pelo sistema respiratório mais eficiente do reino animal. E por um sistema digestivo projetado para alimentar metabolismos rápidos sem alterar o peso, que, se aumentado, impossibilitaria o voo. As aves também dependem de sistemas de navegação que podem localizar o Sol, constelações e o campo magnético da Terra. Um giroscópio interno que estabiliza sua orientação corporal durante desvios súbitos em pleno voo. Visão acurada para identificar alimentos a 1 quilômetro de altitude. E uma variedade de instintos que direcionam e orientam jornadas migratórias através de oceanos e continentes. Obviamente, existe uma coordenação de vários sistemas diferentes que têm que funcionar perfeitamente para que a ave possa voar. E quanto mais sistemas e componentes estão envolvidos, maior é o desafio de explicar como tudo isso se juntou com tanta precisão numa ave. Na aviação humana, o desenho e a integração de sistemas operacionais complexos são marcos de antevisão, intenção e planejamento. Mas numa ave, será que um processo puramente materialista como a seleção natural poderia ser responsável pelo alto nível de engenharia requerido para o voo? Não. E eis o problema.
A seleção natural é segue sem direção. Não aponta para lugar nenhum. Não há sentido de teleologia. É a palavra que os filósofos usam. Não sabe para onde está indo. A falta de antivisão é o maior problema. Sabemos que se jogarmos todas as peças de um 747 num grande hangar e ligarmos um ventilador para que as peças se misturem, não teremos um 747. Sabemos que não funciona assim, mesmo que tenhamos todas as peças necessárias. Organismos são muito mais complicados do que um 747. Muito mais complicados. Eles são um sistema integrado, não são a soma de suas partes. Estão vivos e são reativos. E em termos de organismos multicelulares, como isso aconteceu? De uma forma puramente natural. Eu não tenho a menor ideia. A questão é a seguinte. Olhamos para a anatomia de uma ave, seu comportamento, seu metabolismo, a estrutura das suas penas, a estrutura dos seus músculos e tudo mais. São pontos múltiplos, independentes, num espaço complexo, do qual o voo emerge. Na minha opinião, de um ponto de vista biológico, o ato de voar requer uma causa que tenha a capacidade de visualizar como alvo um ponto funcional e amalgamar tudo o que for necessário para chegar a esse ponto. Unicamente e universalmente, na nossa experiência, apenas a inteligência é capaz desse tipo de processo causal. Um sistema criado por engenharia é o produto de uma mente que antecipou um problema e descobriu uma forma de estágios múltiplos para resolver este problema. Nas aves, encontramos exatamente esse tipo de processo. Acredito que um desenho inteligente é a melhor explicação para o voo aviário, porque é a melhor explicação para todos os outros tipos de voo que conhecemos. Por que então, de repente, eu mudaria as regras do jogo quando voo de um 747 para um pombo? Os seus sistemas e os seus subsistemas, as tolerâncias com as quais eles operam, todas essas coisas que são coordenadas juntas, são ainda mais incríveis do que qualquer coisa que um ser humano já tenha sido capaz de criar. São maravilhas da engenharia. São obras de arte. Sabemos de onde as coisas criadas pela engenharia vêm. Sabemos de onde vêm as obras de arte. Então, por que atribuir a origem das aves a algo além da inteligência ou da mente?